na metade do caminho, mais ou menos, não? Calma. Bem fundo, né? Agora me toca, se der, só que nem tu bate um baile, né? É, dá só um pouquinho. Bata, porque tu tá neto baile, né? Põe no teu baile, né? Tá, com fogo. Já deixa eu trouxe. Tá danado aqui agora, tá pesado. Tá bem, tá bem. Você viu aquele 50 aí tudo, pô? Eu sei. É, mas ele coloca aqui mesmo, já notou. Thank you.
nome aí, rapaz. Vem ali, quem é aquela ali? Quem é aquela ali? Coisa. Quem é esse aí? Esse aí é que você leva ele. Como é o nome dele? Como é teu nome, neném? Diz pra ele. É? Tira a mão da boca, rapaz. Tira a mão da boca. Também. É o vereador nosso. É o vereador? É. Qual é o nome dele? Cláudio Anô. Cláudio Anô. Peralta. Zé. Daqui a pouco quer saber dos seus projetos, hein, vereador? É. Saber o que você tem pra esse povo aqui. Aí. Tira a mão da boca, neto. E esse aí, quem é? É o neto? É. É o neto. Ah, não vai. O Chevette correu. Correu? Aqui é lá. Mostra a cara aí, ó. Mostra a tua cara. Tá ótimo. Bora. Saber que o vereador como é a história aqui da vida. Como é que é a história aqui, velho? Agora ele ficou preocupado. Bem, todo mundo se viu aí? Todo mundo registrado? Todo mundo aí, ó. Falei até o fim da barba dele, ó. A suar, bigode lavadeira, ó. Famoso bigode lavadeira. Bem, todo mundo apresentado, agora vamos se ver lá. Vamos ver lá. Ai, ai. Aí,